Fala galera, gente, Player na área aí, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que estejam todos bem. Estamos aqui em The Crew. Estamos com uma sequência de vídeos aí, né? Tanto de missão quanto de ganhar carro, fugir de polícia. Nossa, tem coisa pra caramba aqui. Dá pra fazer aqui, tô curtindo pra caramba o jogo. Esse carro que eu... Oh, cara errado ali, ó. Esse carro que eu tô, essa Lamborghini. Episódio passado eu mostrei pra vocês, né? Eu e o Dad, a gente ganhou e tudo mais. Tá sendo vídeo, dá uma conferida lá, modificando ela e tudo mais. E esse episódio eu vou fazer uma coisa que eu não fiz. Na verdade eu fiz. Comprar um carro. Só que eu não comprei um carro tão caro. Eu vou comprar um carro caro nesse episódio. Tá tendo uma... Nossa, eu consegui uma conquista. What the fuck? Pessoas novas. Pessoas novas quer dizer que eu encontrei 2.000 pessoas durante as viagens aqui pelo mapa. Que isso? Nossa, gente pra caramba jogando. Meu Deus. Mas então, né, eu nem lembro o que eu tava falando, eu a conquista ali de se perder o foco da parada. Mas resumindo tudo, eu vou comprar um carro caro. Como a gente tá em final de ano... Eita. Toma cuidado, não quero chamar a atenção da polícia não. Como a gente tá em final de ano, tá com desconto. E eu aumento uns pontos que me deu mais desconto ainda no veículo. Então o veículo vai sair barato pra mim, em partes. Eu não sei, né, eu não ia comprar ele, mas achei bonito o veículo. Então a gente vai comprar, e eu decidi compartilhar com vocês esse momento. Ali na frente tá marcando já, né, vocês vão ver aqui no ar, a garagem não, a loja de vender veículos. E ela tá com aquele símbolo, quer dizer que essa loja ela tá com promoção, aquele raiozinho ali. Então vamos ver o que tem aqui de bom pra nós. Dá uma olhada, vamos entrar aqui. Eu e o Dad, a gente já ganhou vários carros, né, das últimas corridas que a gente fez de caixa e tudo mais. É muita coisa pra gravar, a gente faz quase todos os dias, então nem tudo tá dando pra gravar. Uma coisa ou outra que eu compartilho aí com vocês. Beleza, vendedor de carros, vamos ver os veículos que tem aqui. O carrão que eu venho comprar carro, né? Ih, tem um pombinho muito louco ali. Sala de exibição. Aqui, ó, promoção, 6 dias restantes. No caso, eu tô gravando isso aqui no dia 26. Beleza, pelo dia que eu tô gravando aqui, falta 6 dias pra acabar as promoções. Só que eu não sei quando é que eu vou liberar, né? Então, se vocês forem comprar, corre lá. Deixa eu ver, é 724, 756. Caramba, tá carinho os carros aqui. Tá, esse aqui não tá na promoção, nem esse. Esse aqui já é com dinheiro. Na promoção aqui temos esse e esse que tá com... E esse, né? Que tá com o nome amarelo ali e tudo mais. Desses carros aqui, eu acho que eu vou comprar esta Ferrari. Que tá 156 mil. Só uma coisa que eu não achei muito legal é que ela não tem um modo circuito. Mas mesmo assim, ela parece ser forte pra caramba. E fora que eu não tenho um Ferrari ainda, eu poderia ganhar nas caixas. Eu não sei se essa Ferrari dá nas caixas. Mas vamos comprar, né? Ela ia sair pra mim por 1 milhão e pouco. Consegui reduzir até 756 mil. Tem como eu escolher a cor? Não, cara, queria escolher a cor. Mas esse aí, vou comprar ela. Depois a gente recupera esse dinheiro aí. Tem muita missão pra fazer ainda. Um tipo disponível para este veículo. Beleza, obtido. E a gente pode colocar ele no modo performance. Ok, vamos lá ver. Desejo usar a viagem rápida para o Thunder em Miami. Já estamos em Miami, né? Mas vamos usar a viagem rápida. Beleza, estamos aqui. Olha ela, como é que ela é. Nada estilosa, né? Olha isso, muito linda. Beleza, vamos já colocar ela aqui no modo performance e ver como é que ela fica. Nível 20, 30, 40. Eu já tô no nível 60 já. Mas vamos colocar 22.500. Beleza, vamos comprar. Olha a quantidade de coisa que vai upar dela. Coisa pra caramba. Opa! Carro por ver comprado. Beleza, muito obrigado, cara. Tá aqui, mexendo no visual dela. Dá pra mexer nisso aqui tudo. Tá, vamos começar de trás pra frente. O que que temos de capô aqui? Tá, este com esse. Tá só uma diferença ali. Vou comprar esse aqui. Beleza. Aerofólio. Tá, eu vou ficar sem aerofólio se eu comprar isso daqui. A volta aí, né? Não é bem o aerofólio, tá mais pra um detalhe que tem no carro. Retrovisor. Não, deixa pretão mesmo, tá muito louco. Aros. Caraca, que velho isso daqui.
É o oficial dela, depois eu vou ver se tem algum outro oficial sem ser esse. Eu tenho um monte, então eu não vou comprar a roda por enquanto. Tá, beleza. Entre o para-choque que eu vou colocar e o que tá atualmente, é que vai subir, né? O escapamento vai ficar um pouco mais alto. Vou colocar esse aqui. Beleza. Compra aí. Vamos para o próximo. Vou pegar esse último aqui. Compra. Interior. Interior não vou mexer, não. Nem dá pra mexer mesmo. Melhor, não fique em dúvida. E sobre a cor dela, nossa, ó, as cores oficiais da Ferrari, né? Caramba, olha, uma cor mais linda que a outra. Não sei porquê, mas todo mundo já deve saber, eu vou colocar o clássico Ferrari. Compra essa cor bonitona aí, deixa aí, por favor. Vamos deixar ela sem adesivo mesmo, deixar ela originalzinha. Eu só vou dar um pulo na minha garagem pra ver o que eu tenho disponível pra gente estar colocando nela pra não precisar comprar. Tá arrebentando, nervosa, hein? Vamos ver como é que ela é. Vou ter que upar ela, né? Ela tá com 700 pontos. Vamos ver até quantos pontos a gente consegue chegar. Opa! Eu não quero bater essa Ferrari aqui de cara, não. Ah, o aeropólio dela fazendo efeito ali. Atrás, ele levanta. Ah, deve ter como tirar isso daí. Mas eu não quero tirar, deixa do jeito que tá. Tá bom, tá bonita. Vamos ver ela por dentro. Opa, ó, caraca, acho que é a única vez na minha vida que eu vi uma Ferrari por dentro, né, mas faz parte. Ó, pera aí, tem que deixar estacionar aqui, né, deixa eu ver como é que tá essa aqui. Olha isso daqui, acho muito fera essa visão que tem interna. Não, eu não vou, deixa eu esquecer, não. Para de me ligar, não me liga não, mulher, não quero, obrigado. Motor ali atrás, tem polícia perto, tem perseguição, tem tudo. Muito fera. Tá, beleza. O painel dela tá visto. Vamos dar uma volta. Buzininha dela. Padrão. Vamos lá. Ah, é verdade. Veio pra minha garagem, né? A garagem tá aqui perto. Ó. Ela é muito rápida. Caraca. Vou de Ferrari nas próximas missões. Vou de Ferrari. Aí, bora QG pra ver o que a gente tem lá de bom pra incrementar nosso novo carango. Estamos chegando. Muito bonita. Olha a cor dela como é que fica aqui dentro. Totalmente diferente. Eu entrei no QG para ver se tinha alguma coisa que desse para alterar nela, mas nada, não tem nada lá de bom. E o que eu tenho tá bloqueado, ela não aceita que coloque nela, não sei por qual motivo. Eu vou entrar no circuito só pra gente fazer um teste rápido. Tem um circuito aqui perto. Deixa eu ver se eu acho ele. Aqui. É esse aqui mesmo. Só pra gente testar como é que, qual que é a velocidade dela, como é que ela tá na curva e tudo mais. Vai demorar pra acostumar. Eu demorei pra acostumar na Lamborghini. O que é isso daqui? É salto? Olha, eu não fiz isso aqui ainda. Lá vai eu morrer. Ah, tá. Dirige rápido e fica na estrada. Ixi. Perdi já. Difícil ficar na estrada. Opa, fiquei. Tamo junto. Bom, já testa ela na prática aqui já. Opa, estamos na estrada ainda. Meu guia acho que foi pro outro lado. Guia, você tá indo do lado errado, cara. É pra cá. Vamos lá. Oh, bem no finalzinho eu saí da pista. Não acredito nisso. Que mancada. Ok, né? Equipa. Ok. Vou tentar mais uma vez. Eu fiz a curva aqui porque o guia, ele tá indo para o outro lado. Eu quero ir pro lado correto, né? Então vamos lá. Ver como é que a gente vai se sair contra o guia direto. Tá, o guia tá vindo ali. No mapa já deu pra ver ele. Beleza. Eita. Ah, até que ela é boa pra fazer curva. Só não pode abusar. Aqui, tranquilo. Por enquanto tá firme e forte. Gastar um nitro aqui, né? Não tá aí à toa. O guia é ouro, se ele tava pra trás quer dizer que a gente tá indo bem. Toma cuidado aqui, não quero perder nada. Vamos lá. Mão um pouquinho da platina, tá de zoa, agora é questão de honra. Vamos equipar. Beleza, eu tomei uma distância aqui pra gente conseguir mais velocidade.
pra passar ali. Eu não tenho tanto costume em dirigir em primeira pessoa, né? Mas vou levar vocês comigo em primeira pessoa e vamos ver o que vai dar. Vambora! Olha o guia de platina. Beleza. Mas cuidado. Não tô acostumado a fazer essas curvas aqui em primeira pessoa, não. Vambora. Ó, o guia de platina tá lá pra trás, pelo menos isso. Beleza, toma cuidado nessa curva aqui no final. Vamos lá, tá quase. Conseguimos? Conseguimos! Ah, aí sim, hein? Deixa eu parar aqui. Agora sim. Tá bom, 14 pontos aí pro nosso carro. Vamos trocar. Muito obrigado. Presentão aqui pra La Ferrari. La Ferrari. Muito obrigado. Pra cá. Até que é legal dirigir em primeira pessoa. Eu acho ruim só por causa quando vem polícia pra atacar e tudo mais, que você não sabe se ela tá te empurrando ou não. A gente avisou que você não tem uma noção muito boa. Opa. Cuidado aqui, beleza. Quase que eu passo reto já. Sorte ter o minimap pra ajudar, senão. Até que ela é boa. Isso que ela nem tá tão alto. Aí, tá tem um negócio que eu... Não, eu não vou fazer isso aqui, não. Vou passar porque não tem opção, né? Mas eu não tô ligando pra isso aqui, não. Opa, vamos ficar na linha, porque a gente liga pra isso. Aqui. Opa, saímos dali de novo. Sou um péssimo motorista. Horrível. Vambora. E tudo pra cá. Eita. Tá, mulher, já falei que eu não quero, mulher. Muito obrigado. Tô pobre. Tem que guardar dinheiro pro X-Bacon. Acho que é fácil. Tá caro as coisas. Vamos lá, pelo menos um bronze não é pega aqui. Nem isso, tá feio o negócio. Ah, um bronze não é pega. Ah, veio um prata de graça. Ah, tá de zoa. Tá de zoa. Tá chovendo ainda pra ajudar agora. Dá pra pegar platina, gente. Vamos pegar platina? Vambora. Vai ser muito pior do que a gente esperava. Aí tá bom. Pelo menos assim a gente ganha um item, já deixa o carro mais equipado. Vou pra estrada. Mas esse aí, galera, o vídeo que eu queria, a compra, né, a minha nova aquisição aqui em The Crew, que eu queria estar compartilhando com vocês. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, bora deixar o like, que dependendo do feedback de vocês, né, eu continuo trazendo essa série de vídeos aleatórios em The Crew. Não deixe de conferir os outros vídeos que eu já trouxe, né, o Dead participando de alguns aí, quase todos, na verdade. E se você joga The Crew direto também, deixa seu nick aí nos comentários, o nick lá da Allplay. Por favor, não esqueça, né? Coloca o nick aí. E a gente se fala nos próximos vídeos. Ah, é, não deixe de conferir todos os vídeos séries que estão rolando no canal. E eu sempre falo, né, que a playlist de The Crew tá na descrição, mas ainda não criei. Mas eu agora já deve estar criada, né, no momento que eu postar esse vídeo. Então, se vocês quiserem ver os outros vídeos que eu já trouxe aqui de The Crew, só dá uma olhada que a playlist tá na descrição. Tem tanto de missão quanto corrida, fuga da polícia, modificação dos carros, tá fera pra caramba. Mas por enquanto é só, e a gente vai no Nesta. Eu bati a Ferrari. Ah não, cara, que dó meu carro. Então até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!